Dizem que a memória mais recorrente que nós temos é a memória do olfato, né, mesmo? Da infância, e isso, do gosto das coisas, né? É maravilhoso. Quem dera a gente pudesse aí mostrar para as pessoas o que é o sabor disso verdadeiramente. Quinho, o Marquinhos, que é o cozinheiro, ele é dotado de uma delicadeza, é uma pessoa muito afetuosa, né? Nos recebeu lindamente, com um sorriso, e fez aí o famoso macarrão de estradão, né? O macarrão da comitiva, um arroz, o churrasco pantaneiro do chão, que tem um sabor, né, Robson, que é maravilhoso, feijão, mandioca, e a gente consegue ter a dimensão do que é, da proporção disso, à medida que o tempo vai passando e você vai vendo o tempo que isso leva, né? Como que é tudo isso? Nós falamos na entrevista com o seu Marquinhos sobre a função do cozinheiro, do quão difícil, e assim, tem que saber, o cara tem que entender de cálculo matemático, porque ele tem que prever quanto de alimento que ele precisa numa marcha de 30, 40 dias, o que, que ele vai precisar, a quantia que ele vai ter que ter das coisas, né? Eu quero fazer um parênteses aqui para fazer uma alusão à figura da mulher pantaneira. Felizmente nós temos nessa família, que são os donos dessa comitiva, que é a família do seu famoso Mário de Oliveira, que depois passou para o Luiz Mário, que é o filho, e agora é o João Luiz. E tem a Jane, que é a filha, que é dona de uma cozinha de comitiva também, né? A mulher pantaneira, no seu contexto como um todo, ela sempre teve a obrigação de gerir a economia do Pantanal, embora isso não pareça. Porque ela que fica responsável mesmo pela comida, assim. O que eu tenho na reserva dessa dispensa, dessa cozinha? Quanto tempo isso vai durar nos primórdios do Pantanal, quando não se tinha tecnologia e nada disso, para que eu mantenha esse número de pessoas que tenho aqui alimentados durante tanto tempo? No tempo do meu pai, por exemplo, uma viagem até o Pantanal durava 14 horas de carro. Aqui, em Bodoquena, né? De Aquidão na Bodoquena, devido à questão das estradas. Então, assim, ia para a cidade a cada 40 dias. É a mesma coisa, fazendo uma outra alusão, com esse cozinheiro de comitiva, que tem que ter essa previsibilidade, como eu disse também no outro momento da fala, de estar cuidando disso tudo, né? Sempre com essa delicadeza, com essa postura poética. Eu quero muito falar disso, sabe? Que é uma postura poética genuína, de uma certa inocência, de uma forma como essas pessoas estabelecem a relação com a natureza. O respeito, reverenciando esse homem, fala no diminutivo, tamanho é o carinho dele. Ele fala os bichinhos, a barriguinha dos bichinhos, ele se emociona, né? É muito belo de se ver. Então, assim, agora nós estamos escutando aqui o barulho da tropa que já está chegando, né? Da comitiva, e eles estarão parados para o almoço e para o gado beber água, para eles darem continuidade à travessia. Depois vão atravessar o asfalto, BR-262, que é uma coisa também muito arriscosa, nós diríamos, né? Porque é uma BR federal e vai atravessá-la. Então, exige toda uma forma muito sábia. Acima de tudo, tem muita sabedoria nesses homens, nessa cultura pantaneira. É um aprendizado. A literatura e a vida como um todo, ela nos dá essa possibilidade de nós sabermos observar as coisas e aprendermos com ela. Na minha experiência como historiadora, como escritora, como poeta, essa experiência de acompanhar o dia todo é um aprendizado, sabe? Uma coisa lindíssima, assim. Tanto que, assim, aguça a curiosidade das pessoas que estão a todo tempo interagindo com você na internet, falando, eu sou daqui, eu sou dali. Lembra, todo mundo tem as reminiscências, de lembra do avô, e lembra do pai, e lembra de uma história, porque nós estamos impregnados, isso é cultura, né? É que nos identifica, nos remete a essas raízes que nós temos aqui, do nosso palco pantaneiro. Música.